Clínica de Odontologia oferece um desconto de até 20% aos corretores e seus dependentes. Os cuidados com saúde bucal são tão essenciais quanto qualquer outro cuidado com a saúde. Por isso, o Cresce de São Paulo firmou convênios com o Espaço Áureo Odontologia. Com uma estrutura preparada para receber seus pacientes, conta com modernos aparelhos e profissionais especializados. A sua missão é atender seus pacientes com qualidade e tratamento humanizado. A Clínica Áureo atua nas áreas de implantodontia, prótese dental, lente de contato dental, bichectomia, cirurgia, entre outros tratamentos. Além dos serviços de odontologia, a Áureo tem um espaço para tratamentos estéticos corporais e massoterapia. Os corretores de imóveis e seus dependentes poderão usufruir do desconto de 20% sobre o preço dos serviços de clínico geral, periodontia, ortodontia e cirurgia, e 15% em implantodontia e harmonização orofacial. Para mais detalhes sobre os benefícios, acesse o site crescsp.gov.br/corretor/convênios e entre na categoria Saúde. A Áureo Odontologia está localizada na Avenida Dr. Gentil de Moura, número 234. Mais informações pelo telefone 11 4301 1902 ou pelo e-mail espaçoaureo@hotmail.com. Os convênios não possuem vínculo financeiro e comercial com o Conselho e podem sofrer alterações a qualquer momento. Acesse o site do Cresce para verificar as atualizações do convênio ou se o mesmo ainda está vigente.